Estamos comemorando as enroladas que os capitães da areia fizeram, né? São os artistas, esses meninos. Pede que fica pelo corpo inteiro. O problema desse nós não conseguimos resolver. Nós é um grupo. Até que a senhora tá com a peitama bem boa, viu? Durinha. Mas é com todo o respeito, viu, dona Luísa? Aprendeu a desenhar onde? Dá vontade, pega o desenho. Rapaz, você tem talento. A gente podia ganhar muito dinheiro junto. Tu anda com a tua boniteza e eu com a minha esperteza. Rapaz. Gente ruim como você nasce ruim e morre. Às vezes é melhor ter morrido. Dora, teu nome é muito bonito. Vocês podem dormir mais nós. Tá vendo que é só uma menina? E Lampião respeitava a donzela? Que revolução é essa aqui? Capitão chegou com uma faca na mão. Agora eu também sou um capitão da areia. Ele manda rezar, ele manda vencer. Tá fazendo o que com o negócio menino na mão, nós hein? Somos ladrão mesmo, o que ladrão é que tem? Aqui dentro não, nós somos ladrão lá fora e você sabe disso, Ezequiel. Vai embora agora. Sua vida vai virar inferno, Pedro Bala. Tá doendo? Tá doendo meu ódio, mas ele vai ver. Sente saudade dessa família? Eu não. A gente nunca vai se separar, né, Pedro? Lá no Narefunagô.